Bom dia para Vera e para sua equipe da Record News. Hoje nós aqui vamos repetir mais uma vez uma receita de uma sopa de siri feita aqui em Bombinhas, que há um ano atrás a gente havia já gravado essa receita, mas como a audiência foi muito grande e muita procura, a gente vai repetir hoje essa mesma receita um pouquinho mais sofisticada. Bom, nós vamos apresentar primeiro os ingredientes que nós usaremos para fazer a nossa sopa de siri. Primeiro, o siri inteiro. Depois eu vou mostrar aí como é que se abre um siri, como é que se limpa. Aqui eu já tenho o siri já limpo, pronto, já preparado, que depois eu vou mostrar como é que se prepara isso aí. Os ingredientes que se usa é o siri, que é a matéria-prima. Temos o tomate, que já está picadinho aqui. A cebola, que está picadinha. O alho, o cheiro verde, folhas de louro, alfavaca em rama, que é muito importante. Temos a pimenta, que é a dedo de moça, que nós usaremos, né, a gosto. Um pouco de colorau e o óleo de soja para dourar a cebola e fazer o molho. Bom, hoje nós vamos preparar uma sopa para mais ou menos de 6 a 8 pessoas. Para essa quantidade de sopa, nós teremos que ter mais ou menos em torno de 40 siris, no tamanho médio. Tem uns maiores, outros menores. Eu aqui, casualmente, eu separei alguns para que eu vou mostrar como se prepara o siri para fazer a sopa, como se limpa ele, para depois, porque aqui já tem o siri limpo, para as pessoas saberem como se prepara o siri para fazer uma sopa. Porque não é colocar um siri inteiro numa panela. Ele tem um processo de preparação, como a Vera agora vai filmar para demonstrar como é que se prepara. Bom, nós vamos começar a iniciar o siri. Como se limpa o siri? Pega-se pela parte de trás do siri, que ele tem essa parte aqui que se chama, que não é a cauda dele, ó. A gente primeiro separa a casca do siri, ó. Tira a casca dele, separa. Separando a casca, a gente remove as guerlas dele, que é essa parte aqui, ó, que é o pulmão do siri onde ele respira. Essa parte aqui tem que sempre remover, que como ele é um crustáceo que anda em cima da areia e ele fica filtrando, respirando, então essa parte aqui acumula muita areia. Se a pessoa não remover isso aqui e colocar na sopa, a sopa vai ficar com a quantidade certa de areia, certo? Uma vez o siri removida a casca, a gente separa as patinhas dele, ó, corta as patas, certo? Corta as patas, aí, cortou as patas, e parte o corpo do siri ao meio, ó, partindo ao meio, e separa-se essa parte da cabeça, onde tem os sensores, ó, para limpar isso aqui, ó, separou a parte dianteira do siri, ó, ele fica assim, ó, fica em duas partezinhas assim, fica o peito do siri quando tem a maior quantidade de carne e as garrinhas. Separado isso aqui, dá uma lavadinha, ó, lava ele, ó, ele fica assim. Uma outra maneira de limpar, como as pessoas às vezes podem preferir, é a mesma maneira também de limpar. Separa, ó, separa primeiro, tira-se a carapaça, né, a carcaça dele, certo? Sempre removendo as guerlas dele, que contém muita areia, ó, certo? Isso tem que remover. A primeira coisa, você remove isso aqui para a areia não pegue na carne siri. Remove-se as patas. Tem muita gente que gosta de separar as garrinhas do siri, ó. Então podemos separar as garrinhas dele, ó. Separa as garrinhas. As patas a gente tira fora porque não serve para nada. Ó. Corta-se a parte-se ao meio, exatamente para poder tirar a parte anterior dele, ó, que é uma partezinha que não tem nada, né, que é, ó. E lava-se as, fica a carne do siri em partes com as garrinhas separadas. São as duas maneiras que se pode fazer a limpeza do siri para que a gente possa fazer uma sopa deliciosa. Bom, dando prosseguimento, já estamos com o nosso siri limpo, estando com os nossos ingredientes, qual é o primeiro passo? A gente pega assim, uma panela mais ou menos de um tamanho que dá para 6 a 8 pessoas para servir, se põe um pouco de azeite na panela e colocamos a cebola que já está previamente picada. E nós vamos dourar essa cebola, vamos dar uma fritada, vamos dar uma dourada na cebola e no alho também que está aqui, que está previamente picado, certo? Então nós vamos colocar na panela
e vamos em fogo não muito alto para fazer a cebola ficar dourada. Eu tenho que ter um cuidado para não queimar o alho, porque se a gente queimar o alho, ele vai dar um gosto amargo na sopa. Então tem que ter muito cuidado para não queimar o alho. Vamos pôr o tomate, que já está previamente picado. Colocamos o tomate na panela. Colocado o tomate, colocamos mais ou menos uma meia colher de sopa de colorau, certo? Para acrescentar, exatamente para dar a coloração. E nesse momento, nós podemos também acrescentar algumas folhas de louro, já para ir conferindo um certo aroma do louro, que vai dar um gosto muito especial na sopa. Então agora, colocado isso aí, nós vamos fazendo um molho com o tomate e a cebola, que agora o tomate ele vai desmanchar, e vamos acrescentando um pouquinho de água a todo momento para nós reduzindo esse caldo até fazer uma quantidade de caldo que vai ser a sopa completa depois. E esta lula é simplesmente um complemento? Não é para a sopa do siri, é para dar de aperitivo aos convidados enquanto o artista faz a sua programação, ok? Como havíamos feito antes, colocado o tomate e a cebola na panela, pode ver que agora está fervendo, ó, o tomate está desmanchando e a cebola também. Nós vamos fervendo durante uns 10 a 15 minutos e daqui a pouco nós vamos começar a acrescentar a água. A água e o sal também a gosto. Nós vamos colocando o sal, a quantidade necessária, e vamos colocar a água já para fazer o caldo que vai ser da sopa, onde nós vamos colocar o siri, que já está previamente colocado. Então agora o tomate já está sendo reduzido. Dentro de mais alguns minutos nós vamos pôr um pouco de água para que esse molho que está sendo feito aqui não fique muito seco, né? Então a gente vai acrescentando água, que o tomate vai desmanchando e a cebola. Até isso vai levar mais ou menos um tempo cheiro, mais ou menos em torno de meia hora. Essa água vai fervendo, vai reduzindo esse caldo aí até completar antes de botar o siri. Depois de uma fervura mais ou menos de 15 a 20 minutos, toda aquela quantidade de tomate e cebola ficou reduzida a essa massa aqui, ó. Isso aqui é a massa aquele tomate e a cebola que tínhamos posto antes. Olha só como reduziu, ó. Então ele já reduziu, fritou ali tudo aí. Agora é o momento de começarmos de acrescentar a água para fazer o caldo. A água tem que ser uma água que está fervendo, uma água quente. Jamais se coloca água fria, certo? Nós não precisamos colocar toda a quantidade de água. Colocamos mais ou menos uma quantidade X para que continue fervendo aqui por mais uns 15, 20 minutos, sempre tendo cuidado de mexer um pouco, ó, para que a cebola e o tomate se reduzam, se desmancham praticamente total. Então eu já coloquei água naquela massa, ela dissolveu. E agora nós vamos deixar ferver por mais uns 15, 20 minutos, sempre tendo o cuidado de não deixar o fogo muito alto para que essa massa do tomate e a cebola não pegue no fundo, senão deixa um gosto um pouco amargo, deixa um gosto ruim na sopa. Então, de preferência, nunca usar um fogo muito alto, sempre usar um fogo médio ou baixo para que essa massa do tomate e a cebola seja bem reduzida. Depois de mais ou menos meia hora, 40 minutos de fervura em fogo baixo do molho, eu vou abrir a panela para vocês verem que foi acrescentando água. Esse aí, aquela massa de tomate e cebola que estava feita, agora ela está, ó, aqui, ó, ela desmanchou praticamente o tomate, desmanchou, está tudo desmanchado, está mais ou menos meia hora fervendo. É o momento de nós acrescentarmos o siri, que nós vimos que previamente já estava limpo, ó. Pode ver que tem as garrinhas do siri. Agora nós colocamos o siri na panela, ó. Vamos colocar o siri aqui dentro. E tem um detalhe muito importante no momento que nós colocamos o siri na panela.
Vocês podem ver que a gente colocou o siri. Lógico, como o siri estava frio, a panela estava fervendo, ó, a água parou de ferver. Vocês vão ver que dentro de mais ou menos no momento em que a panela começar a ferver novamente, vai começar a surgir uma espuma branca em cima da sopa de siri, dentro da panela. Essa espuma, ela deve ser lentamente ser retirada. Não dá para deixar, senão ela vai deixar um gosto forte na sopa. Então, sempre quando ela começa a ferver, nós começamos com uma pequena concha, vamos retirando essa gordura até retirar totalmente a gordura. Pode ver, ó, olha só a quantidade de espuma branca que juntou nesse caldo. Então a gente tem que pegar uma concha, ó, e recolher essa espuma aqui que vai se formando na superfície, ó. Isso aí deve ser recolhido. O que que é essa espuma? É a gordura do próprio siri, que está se soltando com o calor, e também aquele óleo que nós havíamos botado anteriormente para fritar a cebola e o tomate. Ele agora está junto com a gordura do siri, ele virou essa espuma que ficou na superfície. Então nós vamos recolher isso aqui, porque o que que acontece? Essa espuma branca ali é praticamente o colesterol que o siri libera, que é a gordura do siri, né? Então a gente recolhe toda essa gordura que está na superfície. Ela, apesar de não ser muito benéfica, ela tem o problema que ela causa um gosto assim desagradável na sopa. Então essa espuma aqui sempre é bom recolher. Ele vai fervendo, à medida que a sopa vai fervendo, ó, vai recolhendo essa espuma. Pode ver, ó, que agora eu já recolhi a quantidade que tinha e vou deixar ferver por mais uns 15 ou 20 minutos, uns 10 minutos no máximo ali, ó, para depois dar mais uma recolhida dessa, ó. Pode ver, ó, que já está, o siri já está aqui na panela, olha aqui as garrinhas, ó, olha essa coisa linda que está ficando, ó. Então, depois colocado o siri, deixar ferver entre 15 e 20 minutos no máximo em fogo baixo, certo? Então agora eu vou deixar ferver mais um pouquinho e vai acumular um pouco dessa gordura, dessa espuma branca. Olha que dá para ver a quantidade de gordura que eu retirei dessa sopa aqui, ó, certo? Aqui é o azeite, não sei onde, e a gordura do siri. Então agora vai se formar mais um pouquinho. A gente vai fazer mais uma recolhida dessa gordura e depois nós vamos partir para a outra etapa da sopa, certo? Vamos agora para o próximo passo, que praticamente é o passo final. Nós vamos conferir agora, ó, se tiver algum restinho de gordura ainda, daquela espuma branca, pode ver que praticamente não sobrou nada, mas vamos dar uma conferida aí, se tiver algum restinho ainda aqui dessa gordura, nós vamos retirá-la, certo? Ó, então quase não sobrou nada ainda, então dá uma conferidinha aí, tá ótimo, retiramos praticamente tudo, ó, pode ver que nós temos aqui praticamente só a sopa aí, sem gordura nenhuma, sem espuma alguma. Um detalhe, a alfavaca que nós tínhamos mostrado no início. A gente não pica a alfavaca para colocar na sopa. A gente pega um molho de alfavaca assim, ó. Né? Já com a panela, a gente pode até desligar a panela, ó. Eu vou desligar a panela, ó. Ela desligou, desliguei, ó. Desliguei o fogo. Ela continua fervendo. O que que eu vou fazer? Eu vou colocar esse molho de alfavaca durante mais ou menos uns 5 a 10 segundos mergulhado na sopa aqui, ó, certo? Eu mergulhei ela aqui, ó, que é exatamente para dar o gosto, aquele é o gosto final. Detalhe muito importante, a sopa de alfavaca, a sopa de siri, ela imprescindivelmente ela tem que ter o gosto da alfavaca. Só que a alfavaca não pode deixar muito tempo ela, senão ela dá um gosto meio amargo mais tarde. Então a gente colocou esse molhinho de alfavaca e agora, ó, eu já retiro essa alfavaca que eu havia posto. Eu posso botar lá fora, já boto junto com aquela gordura. Pronto, se sobrar alguma folhinha perdida aí também não tem problema. Não tem problema nenhum. Só que não pode deixar o molho de alfavaca permanente. Ó. Só, ó, já com o fogo desligado, eu dei o fogo na alfavaca. E podemos dar uma pitada de cheirinho verde de salsinha. Damos uma pitada de salsinha na sopa. Ó. Pronto, já ela está pronta para servir. Um detalhe importante que eu não havia citado, para a gente acentuar os temperos, que é principalmente a alfavaca e a salsinha verde, a gente dá uma pitadinha de limão, ó, não muito, ó, dá uma pitadinha de limão, pronto, a sopa está pronta para ser servida. Eu gostaria de primeiro agradecer a Vera Toledo e a sua equipe da Record News. Por ter proporcionado essa oportunidade de regravar essa receita da sopa de siri, e prometo que dentro de breve nós teremos uma nova receita
que é de uma muqueca de garopa. E ele estava confirmando que a profissão dele não é Masterchef. Ele é dono da Submarine, escola de mergulho, e já que ele vai fazer a garopa, eu vou apresentar no futuro bem próximo o meu Barba Negra, o primeiro barco pirata de Bombinhas. E juntos, né, amor, enfrentaremos os mares. E as panelas também. I didn't ask for that. You give me heart attack. I didn't want to care. Nós aprendemos a fazer uma verdadeira iguaria junto ao nosso amigo Alex, a nossa querida amiga Gioconda, visitando a Submarine. Faça como eles, chame os amigos, né? Um grupo fantástico, e prepare essa delícia de sopa. Eu tenho certeza que você vai fazer um sucesso. Ô Vera, eu não peguei direito a receita, eu preciso de contatos. Fanpage do programa veratoledo.com, ou então você também pode procurar junto ao site da Submarine, que a gente vai passar a receita na íntegra para você. Beijo grande. Obrigada pela companhia. Espero que tenha apreciado. Gente, que vontade de eu tomar essa sopa de novo. Não, e para um dia de chuvinha como aquele estava, gente, olha, desceu que é uma luva. Mas mesmo nos dias de verão, uma receita especial. Beijo grande. Até a próxima edição.